Perfeccionismo e ansiedade. Esses dias nós estávamos conversando em uma live lá no grupo Ansiedade Controlada e alguém pediu para falar sobre isso. Conversamos um pouco lá e eu resolvi fazer esse vídeo para vocês. Aliás, aproveito de antemão para te convidar a entrar no grupo. Aqui abaixo do vídeo tem um link, né? Um Linktree, que você vai ver lá outras opções, outros assuntos. Você clica, tem lá a opção de entrar no grupo Ansiedade Controlada lá no Facebook. Não é de WhatsApp, tá? Algumas pessoas sempre perguntam. E você pode entrar. E também, se você não assina esse canal, clica aí no se inscrever para ver os próximos vídeos que a gente fala muito sobre esse assunto e realmente pode te ajudar, tá? Bom, mas aí a pessoa falou que era muito perfeccionista e queria a relação disso com a ansiedade, de fato tem. Você é perfeccionista? As pessoas te consideram perfeccionista? Se sim, responde aí logo enquanto a gente começa a estar conversando sobre esse assunto. Porque, na verdade, a gente precisa analisar profundamente quando a gente está falando de perfeccionismo e se de fato é disso que a gente está falando. Imagina uma pessoa que quer sempre as coisas da forma dela, a maneira como ela organiza, a maneira como ela estrutura algo em casa ou no trabalho, né? Ou alguém, imagina também alguém que quando algo é dado para ela fazer, ela demora muito a entregar porque ela está sempre achando que pode melhorar ou que tem algum defeito ali, um defeito aqui, né? Que ela vai ajeitando e ajeitando e ajeitando, e isso nunca termina, e a única forma dela terminar é ela parar de olhar, né? Bom, são dois tipos de pessoas, teoricamente, mas podem ser exatamente iguais quando a gente está falando de ansiedade. Imagina que essas duas pessoas são ansiosas e esse estado de ansiedade tem uma relação direta com o que a gente chama de insegurança. Na verdade, as pessoas que têm muita dificuldade das coisas não saírem da maneira delas, né, das coisas não saírem como elas consideram que deveria, isso pode estar relacionado à expectativa sobre a aprovação do outro. Existe uma dificuldade muito grande, né, especialmente de pessoas muito ansiosas e especialmente pessoas que têm diagnóstico, por exemplo, de transtorno de ansiedade generalizada, de ter algum resultado em que elas não sejam aprovadas. Porque uma das principais características desse quadro é a preocupação. É a preocupação do resultado não ser aquilo que você espera. E aí, por que que essa pessoa mantém um comportamento de suposta perfeição daquilo que ela quer? Porque, na verdade, ela tem dificuldade de lidar emocionalmente com algo que não seja da forma como ela considera o melhor resultado. E é por isso que quem já viu as minhas lives lá no grupo mesmo e até outros vídeos aqui, já me viu falando que a ansiedade tem uma relação direta com insegurança. E aí você também, de quebra, acaba tendo uma relação direta com controle, né? Acabam sendo pessoas, não são todos, tá, gente? Entenda que esse vídeo tem uma tentativa de explicar essa relação. Aí você tem uma relação de controle, né? São pessoas muitas vezes consideradas controladoras. E o que que complica nessa história quando você está analisando? É que, na verdade, podem ser pessoas extremamente realizadoras. E por serem realizadoras, porque tudo é feito da forma como elas querem e elas são boas, a tese delas fica comprovada de que quando ela controla, a coisa sai do jeito certo. Só que qual o custo disso? Qual o custo de tamanho controle? Qual o custo para o seu intestino que fica sofrendo com o cortisol aumentado e às vezes até dor abdominal quando você tem uma coisa para resolver e fazer? Mãos frias muitas vezes, né? Talvez palpitação até quando há uma possibilidade de não ser da maneira que você esperava. Muitas vezes, quando a gente está falando de perfeccionismo, a gente está falando de insegurança e de controle. A dificuldade de abrir mão do controle tem mais a ver com a dificuldade
de permitir que a coisa aconteça da maneira diferente do que você acha que tem que ser, por causa da sua própria dificuldade de lidar com as emoções quando isso não acontece. E é por isso que muitas vezes você vê pessoas que, quando mexem em alguma coisa que elas organizaram ou da maneira como tem que ser, elas ficam muito nervosas ou ficam muito ansiosas. Tem gente que chega a ter um desconforto até, né? E nesses casos, um desconforto no sentido físico real, né? No que, quando a gente está falando de organização, por exemplo, a gente tem que até que analisar dois perfis, né? Uma tendência ao obsessivo-compulsivo. Né? Existe a personalidade obsessivo-compulsiva, existe o transtorno obsessivo-compulsivo, existe a personalidade anancástica e existe o organizado por si. Né? São quatro coisas diferentes que a gente pode fazer um vídeo especificamente sobre cada um deles, né? Comparando para que você entenda, porque na verdade, quando alguém mexe nas suas coisas, porque supostamente você gosta tudo do seu jeito e é muito perfeccionista, ninguém pode mexer, e quando mexe, você fica extremamente descontrolada, nervosa e acha até que alguma coisa do seu dia vai dar errado por isso, a gente já está falando de um padrão obsessivo-compulsivo, tá? Quando não, quando se trata apenas daquele esquema que eu falei no início do vídeo, né, de se achar perfeccionista em tudo que vai fazer, a gente está pensando muito mais, é uma questão de insegurança. E aí eu tenho uma pergunta para te fazer. Quando você estiver fazendo essas coisas, né, estiver querendo tudo do seu jeito, ou perceber que alguém fez diferente e você se irritou, se pergunte, por que não pode ser assim? Por que não pode ser do jeito que essa outra pessoa propôs? Por que não pode ser a xícara aqui e não ali? Qual é o prejuízo que eu vou ter se não for da maneira que eu quero, que eu estou dizendo? Eu já testei dessa outra forma, se é uma questão de teste e já não deu certo, né, dentro de um contexto geral, tudo bem, está testado. Mas se permita testar. Se permita fazer as coisas fluírem de um outro jeito que não necessariamente o seu, porque a sua tese pode cair por terra de que a sua forma é a única. E vai testando e aumentando a sua segurança na maneira de viver, na maneira de levar as coisas, porque você vai percebendo que vai ficando menos ansiosa à medida que você deixa a vida fluir sem que você controle tudo. Quanto mais você permite, menor o seu controle, menor a sua ansiedade. Porque você vai descobrindo que existem outros resultados que podem ser tão bons quanto aquilo que você tinha de ideia de perfeito para fazer. E aí você vai se sentir com uma qualidade de vida muito maior e com menor possibilidade de ter todos os sintomas que a ansiedade traz, né? É o permitir. A regra é permitir. A vida flui quando você começa a deixar as coisas, muitas coisas, né? Muitas delas acontecerem. Se você já fez o seu melhor dentro daquilo que você poderia fazer, né? E o seu melhor não necessariamente é daquilo que a gente estava falando de corrigir, corrigir, aquilo já tá bom. Quando você estiver corrigindo, corrigindo e mantendo algo como você acha que tinha que ser perfeito, pergunte-se se você está corrigindo e corrigindo por medo de julgamento, por medo de que alguém não ache perfeito e você não saiba lidar com o que vão dizer sobre você. Ou se você está ajeitando, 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 porque na verdade você está super angustiada com alguma coisa, com algo da sua vida que é outro tipo de conteúdo e que você está transferindo para a organização. Às vezes, a organização extrema, né, o tal do perfeccionismo, na verdade é só uma transferência de angústia. Você está preocupado com outra coisa que não está no seu controle. E aí você fica fazendo as outras que estão. Certo? Então, a pergunta é, duas perguntas na verdade. Por que não? Porque não pode ser de outro jeito? E a outra pergunta é, será que eu tô com medo do julgamento? E aí é um outro conteúdo.
E a gente pode conversar sobre isso em um outro vídeo. Certo? Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se você gostou, compartilha com alguém que você considera perfeccionista ou que se diz assim e é muito ansiosa, porque a gente precisa construir, né, uma grande comunidade de saúde mental e de pessoas mais tranquilas que deixam a vida fluir um pouco mais dentro daquilo do que a gente pode fazer, dentro daquilo que a gente deve fazer para uma vida muito mais feliz, com muito mais qualidade e sem sofrimento por conta disso. Certo? Eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Até lá!